Olá amigos do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje falando sobre Voyage G5 jogando óleo para o filtro de ar. O que será que pode ocasionar esse defeito no carro? Bom pessoal, estamos aqui com esse Voyage, né? O meu Voyage. Está modificado aqui, mas para vocês terem uma ideia, eu peguei as peças originais. O que acontece? Jogando óleo para o filtro de ar. Não é realmente que joga óleo para o filtro de ar, né? É realmente junta óleo aqui no mangote, né? Porque o respiro de óleo, essa mangueira do anti-chama, essa mangueira aqui, ó, ela vem conectada aqui. E por sua vez, vai passar os vapores pelo TBI. Então, o que acontece? Às vezes, pode acontecer do acúmulo ser tão grande que vem para o filtro de ar. Mas é mais difícil, porque o fluxo de ar é esse aqui, ó. Tá vendo? O motor puxa o ar daqui para lá. Mas o que acontece que pode fazer com que o motor esteja melando mais a TBI de óleo, sujando muito? Um filtro de ar muito saturado, um filtro de ar muito sujo, pode dar retenção na admissão de ar do motor, né, na puxada de ar para dentro do motor, e ocasiona o quê? Que o motor vai puxar mais ar pela mangueira do antichama, tá certo? A mangueira do antichama, e o antichama é essa peça aqui, a válvula PCV, que é conhecida popularmente como antichama, do motor EA111, e tem uma polêmica muito grande com relação à formação de borra no motor EA111, ok? Essa aqui eu abri ela, eu cortei ela para poder gravar outros vídeos aí, para vocês entenderem melhor. Mas hoje, você precisa ter em mente que quando você vê muita sujeira na TBI, né, no mangote aqui do filtro de ar, né, ou até mesmo aqui, chegando no filtro de ar, pode ser algum problema relacionado a filtro de ar já saturado. Outra coisa, óleo errado no motor, excesso de óleo no motor, também pode ocasionar problemas de formação de óleo aqui na TBI ou no mangote do filtro de ar, né? Certo? E o antichama também, se tiver com alguma restrição, né? Tiver restrição aqui no retorno de óleo, porque o vapor entra por aqui, escorre e volta por aqui, tá certo? Então, quando há alguma retenção, algum problema aqui, ó, só para vocês entenderem, ó, tá vendo? Aqui é um labirinto aqui dentro, ó, tá vendo? O vapor entra, bate dentro dessas paredes, condensa novamente e retorna para o motor na forma líquida. Então, se tiver algum problema aí também, o líquido não estiver retornando pelo furinho de baixo, pode ser que o motor aspire mais óleo e fique sujando aqui o mangote do filtro de ar, como também o filtro de ar pode ficar sujo, né? Pode jogar óleo para aqui no mangote e vir parar óleo aqui dentro, que é mais difícil. Eu nunca peguei óleo aqui no filtro de ar, não. Mas pode ocorrer. Já a TBI fica suja, fica cheia de óleo e ocasiona problemas de alto consumo, instabilidade na lenta do carro. Às vezes até problemas do compressor do ar-condicionado ficar armando e desarmando por conta do fechamento da abertura parcial do TBI, ele pode não conseguir corrigir a lenta do carro no momento que você liga o ar-condicionado. Aí ocasiona esses problemas aí, o compressor ele arma e desarma, que o motor não aguenta sustentar o peso do compressor do ar-condicionado. Para compensar, a própria injeção eletrônica, o módulo, ele acelera, dá uma aceleradinha no carro para poder compensar esse peso para o motor, né? Porque o compressor do ar-condicionado, ele rouba um pouquinho de cavalos do motor, né? Um pouquinho de potência, porque ele tem um peso, né? Ele pesa para o motor para comprimir o gás, certo? Então rouba 1, 2 cavalos, tem carro até que rouba até 5 cavalos, tem carros que roubam 15 cavalos, dependendo do tipo de ar-condicionado, e por aí vai, certo? Então pessoal, mais uma vez quero agradecer a atenção de vocês, desejar a vocês fiquem com Deus, um forte abraço, até o próximo vídeo se Deus quiser. Ah, e antes de mais nada, tem o Instagram do canal, @enquatro2rodas, se tiver alguma dúvida, chega lá que eu tô aí, vem no direct que eu respondo lá, certo? Então fiquem com Deus, forte abraço, até o próximo vídeo se Deus quiser, valeu, obrigado, fui!